Gente, vamos fazer o seguinte, música na conversa, nós vamos trazer funk pra galera que tava com saudades, né? Vem pra cá, ou venham pra cá, né? Os MCs Cauê e Léo! É sucesso no Brasil! Tá ligado? Brasil! O bagulho é louco, cê sabe qual que é? É Cauê e Léo no programa do Jacaré, sabe por quê? Cheguei no sapatinho, e aí DJ Juque, então solta aquele pontinho! Bandida, vem comigo que é vida, vem dar rolê de R1, capitivo de 30, vem. Bandida, vem comigo que é vida, vem dar rolê de R1, capitivo de 30. Tamo chegando e se destacando pra completar o cheiro do Ferrari exalando. E os brilhos da Christian, dá pra ver de longe, vários cordão de ouro, olha só como que tá o nosso bonde. Dia de hard, morena rosa, ela é considerada e chamada de bandida, estilo. Ah, então eu te convido, porque o bonde pode. Vem tirar um azê, toma vento no teto do veloz. Oi, tamo bordando estilo hollywoodiano. Onde tem fogo tem nós, então acende o charuto cubano. E pra matar a sede e fica sussu, o whisky black lebo. Ah, e o Red Bull relógio de ouro, dedeira que brilha pra confirmar de longe que nós tá mostrando a picadilha. De Land Rover e X35, pode vir bandida que hoje nós tá no patrocínio. Vem bandida, vem comigo que é vida, vem dar rolê de R1, capitivo de 30. Vem bandida, comigo que é vida, vem dar rolê de R1, capitivo de 30. Sucesso no Brasil. Brasil. Sejam bem-vindos, viu? Obrigado, hein? Deixa eu só saber com quem é que eu vou falar. O Cauê. Quem é? Eu. Cauê e você, tá bom, maravilha. Então, quanto tempo aí com a dupla de funk? Então, nós cantamos. Vai fazer 3 anos. Desde 2010. E vocês são da onde? Mas é da cidade de Tiradentes. Cidade de Tiradentes, Zona Leste de São Paulo. Um grande abraço pra todos aí da Zona Leste, viu? E o pessoal de lá da Leste curte bastante funk, né? Muito, muito. É o fluxo, né? Você acha que tem mais ou menos lá, o Cauê, quantos funkeiros entre duplas e solo? Meu, lá é inexplicável. Tem muito MC, não tem, tá... Mano, sem palavras. Se você fizer 10 horas de funk lá na Zona Leste, há mais ou menos uns 5 anos atrás... Nós fizemos lá, eu loquei um equipamento para uma comemoração ao Dia da Criança. E a pessoa que locou esse equipamento botou um monte de funkeiros lá. Da hora que nós começamos a festa até o final, mais ou menos umas 6 horas de festa, só funk. Mas se quiser fazer 10 horas de festa, tem funkeiro do começo até o fim? Do pé à cabeça. Dá para uma semana, ô Diogo. Bem demais, né? Então, maravilha. E pro pessoal tá acessando vocês nas redes sociais? MC Cauê Léo Oficial. E o número é 923927869. E quem é que cuida da carreira de vocês aí, Léo? É o Beto, né? O pai do Cauê. Ele cuida de nós aí, tá investindo. Então, é isso aí. Maravilha. Ô, Betão, um abraço pra você, viu? Tá investindo, se quiser investir aqui no programa, também pode. Se tiver sobrando dinheiro, né, Diogo? Trazer que se quiser trazer, a gente não vai recusar, não, né, palhacinho do mal, né? Não é verdade? É, palhacinho do mal você, viu? Só faz show e boate agora, né? Só casa noturna, vai. É. Então, beleza. Nas redes sociais, então, MC Cauê e MC Léo, é isso? Oficial. MC Cauê e MC Léo, oficial.
E então, tem tá o Facebook também, né? Que tá MC Léo. E tem o do Cauê. Tá Cauê por satélite. Cauê pro satélite, você acha rapidão. Maravilha, tá bom. Sucesso pra vocês. Vão com Deus. Leva o nosso abraço lá pra galera de vocês. Leva o nosso abraço pra Zona Leste. Pode ir por aqui. Obrigado, MC Cauê e MC Léo no programa do Jacaré.